Minha honra, porra! Minha honra, porra! Minha honra, porra! Minha honra, porra! Minha honra! Minha honra, campeão! Minha honra! Nossa, já treinei hoje já. Ele tá com energia, rapaziada. Lascou. Nossa, não tô com essa energia aí não, caralho. Eu não tô nessa energia aí não. Nossa, já treinei. Bravo, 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 bravo. E agora? E agora? Foi quantas flexão? 46? 48? 48 flexão? Eu vou ter que fazer 50, hein? Vai ter que sair 50. Fudeu, fudeu. Vamos mijar, vamos mijar. Vamos lá, vamos lá. Não vai correr não, fica tranquilo. Fica tranquilo. Não correr não, fica de boa. Caralho, pior que eu tô sem fôlego. Não tô confiando em mim mesmo, hein? Eu não tô confiando em mim mesmo, hein? Agora fudeu. Tô sem fôlego já, hein? Tô meio beta, hein? Olha lá. Mano, eu tô sentindo a energia ruim, velho. Bora! Tá pegando aí? Lee. Oh, Lee. O que foi que eu fiz? Olhe só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Fazer pra cá. Ele está nocauteado. Tudo que o mantém de pé é o poder de sua vontade. Lee, você já provou. Você é um grande ninja. O vencedor é Gaara. Pra provar minha teoria, eu vou até o final, pois o trabalho duro vence o dom natural. Pode crer, Rock Lee, vamos aí. Considerado o pior entre todos os alunos, como alguém sem nenhum dom e que também não tem futuro. Sempre fui subestimado por não ter nenhum talento, mas eu me esforço mais que os outros e nunca me rendo. Mesmo sem eu ter nascido com nenhuma habilidade, eu posso superar com minha força de vontade. O ninja derrotado, sem talento e sem moral, mas o trabalho duro vence o dom natural. Mas o trabalho duro vence o dom natural. Com as mãos. Porra, não contei, velho. Eu não tava contando, não sabia quanto que tava. Foi 38 só? Eu parei de contar quando chegou no 20, velho. Nem fudendo. Sério? Não, peraí. Pelo orgulho, peraí. Faço mais repetições. Eles podem duvidar, mas não param de treinar. Para ser um grande ninja, o mundo inteiro provar. Destrua com meu corpo, mas ainda tenho fé, pois minha força de vontade é o que me mantém de pé. Pois minha força de vontade é o que me mantém de pé. Me mantém de pé, me mantém de pé. Mesmo sem um dom, mesmo sem talento, eu posso ser bom. Muito treinamento, vai minha teoria, vou até o final. O trabalho duro vence o dom natural. Mesmo sem um dom, mesmo sem talento, eu posso ser bom. Muito treinamento. Eu não vou falar, nem vou falar que eu tirei peito ontem não. Nem vou falar isso não. Mas tá bom. Vou nem falar que tirei peito ontem não. Duro vence o dom natural. O trabalho duro vence o dom natural. O que perde, comprei até o gênio virtuoso, com sua força de vontade e com todo o seu esforço. Por isso fui além e treinei mais que os outros. Com um grande poder eu impressionei a todos. Todo esse treinamento me deu esperança. Agora conquistei a força com perseverança. Destinado ao fracasso, mas eu nunca desisti. Esse é meu jeito ninja e o meu nome é Rock Lee. Destinado ao fracasso, mas eu nunca desisti. Esse é meu jeito ninja, meu nome é Rock Lee. Mesmo sem um dom, mesmo sem talento, eu posso ser bom. Muito treinamento, vai minha teoria, vou até o final. O trabalho duro vence o dom natural. Mesmo sem um dom, mesmo sem talento, eu posso ser bom. Muito treinamento, vai minha teoria, vou até o final. O trabalho duro vence o dom natural. Weird House.
pegando peitoral pro caralho. Pegando peitoral pra porra. Eu fiz 40 flexão aqui pra te honrar, meu amigo. Aí sim, Joãozinho. Ô, 38? Não. Todo dia de manhã agora eu vou ter que fazer. Não, como eu falei, não é desculpa. Não é desculpa, mas não treinei peito. Não é desculpa, mas não treinei peito, porra. Ó, dorsal. Fazendo o shape ficar triangular. Ô, tô sentindo que pegou mais um tríceps do que outro, velho. Eu acho que eu joguei mais peso pra um lado do que outro. Ó. Aqui deve ter uns 30, uns 40 de braço. Os 40 de braço tem. Barriga de chope. Mano, vocês não entendem, velho. Aqui é a parte mais importante do corpo do ser humano. É por aqui que você se mexe. É por aqui que você esquiva. É usando isso aqui que você faz força. Quando o cara fala, ô Hard, minha honra. É nóis, irmão. E para de engolir tudo calado. Ó, é o seguinte. Aqui é a parte do tandem. Aqui é o tandem do ser humano. É esse aqui que puxa ele pra frente. É isso aqui que faz ele tirar aqui quando você quer tirar rápido, né? Você quer fazer movimentação. É por aqui. E é aqui que você vai fazer força. Quando você vai pegar algum peso no chão, sabe o pedreiro, quando pega peso? Quando não tá pesado, ele não faz um... Quando tá pesado, ele não faz uma... Pode ter certeza, pode ver aí. Quando você faz esse... A força vem tudo pra cá, pro tandem, pra barriga. E aí, por forçar toda essa parte aqui, minha barriga geralmente ela fica pra frente. Assim, ó. Ela fica pra frente, minha barriga. Ela fica assim pra frente. Tá entendendo? O tronco tem que ser forte e não delicado. Não, mas tá fortinho, né? Eu aguento levar porrada, pelo menos. Eu aguento levar porrada em chute. Vocês aguentam levar porrada em chute? Vocês aguentam levar porrada em chute, rapaziada? Não, a cama tá arrumada, mano. Só as roupas que não. Só as roupas, deixei pra arrumar depois. Apanho todo dia no Muay Thai. Aí tá top, então. Tá braçudo, hein, campeão? Você tá vendo aí, né? Mas não é não. É efeito de ótica. É efeito de ótica, irmão. Minha honra, porra! Minha honra, porra! Minha honra, porra! Minha honra, porra! Minha honra! Minha honra, campeão! Minha honra! Ficou foda, hein? 40 de braço somando os dois. Olha aí! Eu não consigo fechar meu peitoral agora, ó. Ó, não consigo. Ó, louco. Não consigo fechar, irmão. Tá inchado. Tá inchado. Ó. E aí, rapaziada, posso vazar? Bora pro filme. Vocês querem que filme? Vocês querem filme? Mas aí eu treino como? Não é amanhã. Vambora então. Corre lá na Twitch lá, rapaziada do YouTube. Minha honra. Vamos assistir essa porra aí. Que se foda meus treinos, né? Que se foda. O negócio é fazer live mesmo. Foda-se. Foda-se tudo nessa porra. Que se foda. Treinar pra quê, né? Bom é ficar gordo. Ficar fraco, devagar, lento, sem saber socar, sem saber fazer nada. Bom mesmo é isso aí. É live. Vamos pra live então. Eu vou assistir essa merda na raiva, irmão. Tudo que eu ver que é ruim, eu vou reclamar dessa merda, hein? Pode ter certeza. Eu vou reclamar até o final do filme. Tamo junto, rapaziada do YouTube. Minha honra, fique com Deus, que a paz do Nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos. E que Deus abençoe todos vocês. Fique com Deus aí, é nóis, rapaziada. Salve a você que assistiu esse corte. Se você gostou, deixa o like e se inscreve. Acompanhe as lives que acontecem aqui no YouTube todos os dias. Tamo junto sempre.